Poxa, ele não vai pegar a gente, não, filho. Melhor bater antes que sobe pra mim. Vocês estão bem? Ai, ai, ai. Vocês estão bem? Vocês estão bem? Estão bem? Hugo. Pode deixar. Pode deixar comigo. Tudo bem, meu amor? Fala comigo, fala. Ai. Você tá sentindo alguma coisa? Fica quietinho, não se mexe não, deixa eu te examinar primeiro, peraí, pra ver se não quebrou nada. Engraçado, né? Só você pode se mexer. É claro que eu vou mexer, Cecília. Quer saber como você tá? Peraí, Juba, eu tô ótima, fique tranquilo. Eu tô preocupada com você, calma. Ai, eu com você, ai, ai, calma. Calma, calma. Senta aí, vai. Você tá bem? Deixa eu examinar, vai. Ei, estudante de medicina que sou eu, hein? Faz o que eu tô te pedindo, por favor, Juba. Cecília, cadê aquele desgraçado? Calma. Daqui me será, vem. Sei. Mas eu acho que fugiu, safado. Você? Tá sentindo alguma dor? Tô legal, meu amor. A gente podia ter morrido, sabia? Sei. Eu sei, que loucura, né, Juba? Mas a gente tá bem. A gente tá bem, meu amor. A gente tá bem, graças a Deus, a gente tá bem. Quê? Não vai me dizer que melou tudo? Pior que foi, doutor. Consegui matar eles, não. Mas que é, Sombra? A perseguição foi grande, doutor. Fiquei na cola deles um tempão. Só que o desgraçado conseguiu escapar de moto. Fui atrás, claro. Só que eles sofreram um acidente, derraparam de moto. Juntou muita gente. Aí não pude dar mole, né, doutor? Tive que sair fora. Imbecil, idiota. Débil mental. Eu te pago a peso de ouro pra você eliminar meus inimigos e você deixa os dois escaparem debaixo da sua fuça. Fora daqui, vai! Fora! Sai, sai, sai! Graças a Deus, meu filho escapou. Droga! Caixa postal, tô cercado de um bando de incompetentes. Você não vai conseguir destruir o Juba. Ele vai conseguir virar esse jogo. E quem vai se dar mal é você. Ninguém vai me destruir, Laura. Ninguém. O Juba vai te destruir, sim. E eu vou assistir de camarote a tua derrocada. Vai ser o único prazer que eu vou sentir em relação a você. Te ver preso ou morto. Se eu calar essa boca, vai ser pior pra você. Alô? Alô? Sou eu! Sou eu! Laura! Laura? Onde é que você tá? O Ramalho me sequestrou! O Ramalho? O Ramalho? Quer dizer que esse cara pode estar vivo? Onde é que você tá, meu amor? Ele tá louco! Ele tá me mantendo num quarto! Onde é que fica isso? Meu amor, eu não sei! Eu não sei! Eu vim pra cá e eu tava desacordada! Eu não tenho a menor ideia de onde eu esteja! Pelo amor de Deus, vem me salvar! Me tira daqui! Fica calma, Laura! Fica calma! Olha, eu vou te achar, viu? Eu vou achar esse cativeiro e vou te salvar, entendeu? Mas fica calma. Me responde uma coisa. Tem mais alguém aí com você? Eu te amo, meu amor. Eu te amo. Meu amor, eu demorei um pouco. Alô? Alô? Eu vou te encontrar, Laura. Eu vou te encontrar, meu amor. Laura! Miserável! Eu mato você, desgraçado! Que dama despertinha, não é? Mas você é minha! Minha! Minha!
Alô? Cecília? Cecília, graças a Deus. Ainda bem que eu te encontrei. Cecília, eu tô desesperado. O que foi que houve? A gente não tem tempo a perder. A Laura me ligou. Laura? A Laura. Que a Laura ligou, pra ele. Onde ela tá, Juba? Ela tá com ele. Alô, Mesquita? Que história é essa, hein? É isso mesmo, Juba. Não, ela tá bem. Só que ela ainda tá no cativeiro. Foi o Ramalho que sequestrou a Laura. O Ramalho? Peraí. Ô, Mesquita, eu ouvi bem o que você falou? Ouviu, sim. A Laura tá bem e o Ramalho tá vivo. Foi ele que pegou ela. Mesquita, olha só, a gente tem que fazer alguma coisa. Não, a gente vai fazer. Eu vou descobrir aonde é o esconderijo do Ramalho. Assim que eu tiver notícias, eu te ligo, tá bom? Mesquita, onde é que você vai? Mesquita, alô? Mesquita, troca! Eu te falei, Cecília. Eu te falei, o Ramalho tá vivo. Ele tá vivo, tá com a minha mãe. Yara? Desculpa subir assim sem avisar, mas o porteiro disse que não precisava anunciar pra eu subir. Claro que não, esta casa ainda é sua. Vizinha, que bom que a senhora não foi embora, viu? Olha, você sentiu muito a sua falta. E eu a dela. Legal que você voltou, viu, Yara? Eu voltei, mas... quero dizer, não pra cá, né? O que é que está acontecendo? Eu resolvi ficar no Rio de Janeiro, perto da minha filha, Dona Bárbara. Pois esta casa lhe recebe de braços abertos. Obrigada, Zuzu, mas eu estou lá na casa do doutor Eduardo. O marido da Maria Elisa? Ele mesmo, Léo. Doutor Eduardo, o advogado que vai me ajudar a levar Jaci de volta pro Pantanal. Eu vou trabalhar lá na casa dele como babá. Como é? Me larga, menina! Eu vou falar com ele de qualquer jeito. Peraí, que zona é essa aqui? Tá vendo? Agora você vai me ouvir, tá vendo? Olha, a culpa não é minha, eu tentei segurar. Nós não conseguimos impedir. O que você tá fazendo aqui, cara? Eu não tenho nada pra falar com você. É que eu acho melhor. Você não acha melhor nada? Você vai me ouvir agora, moleque. Eu já sei que foi o teu pai que sequestrou a Laura. E você vai me dizer onde é que ela tá. Onde o teu pai tá escondido? Você tá louco? Você não pode entrar na minha casa e falar comigo nesse tom. Eu falo do jeito que eu quiser. Aqui dentro, não. Eu tô falando da tua mãe, tá vindo. É isso mesmo. A mãe é minha e deixa que da minha família cuido eu. Você sabia, não sabia? Você tá do lado do teu pai. Você é cúmplice no sequestro da Laura. Você não tem o direito de me acusar assim. A mãe é minha. Então faz alguma coisa, Tavinho. Salva tua mãe. Haja como homem, pelo menos uma vez nessa vida. Ah, é? Eu vou te mostrar quem é o homem aqui. Eu vou te ensinar a não se meter com a minha família nem com a minha mãe. Mãe, eu tô fazendo alguma coisa, pelo amor de Deus. Solta, cara, hein? É pra separar a briga. Tavinho, tira esse cara daqui. Fora da minha casa. Tavinho. A Laura tem perigo, Tavinho. Se você tem um pingo de amor pela tua mãe, salva a Laura. Ora. Fora da minha casa. Sai daqui, tira esse cara daqui. Tavinho. Salva a tua mãe, Tavinho. Vai embora, rapaz. Eu só quero um pouco de atenção. Tudo aquilo que tento fazer só piora a situação. Assim que o Tom sair, a gente vai atrás dele. Mas a gente tem que tomar muito cuidado, Juba. Porque se esse cara perceber que tá sendo seguido, já era, né? Eu sei, amor, a gente não vai dar bobeira, não. Aliás, você nem deveria estar aqui, viu? Que pode ser muito perigoso. Perigoso? É. Juba, quantos perigos a gente já enfrentou juntos, me diz? Muitos. Ah. Você é uma moça danada e corajosa, né? Mas mesmo assim, eu senti muito melhor se você estivesse na tua casa em segurança. Só que é do seu lado que eu me sinto mais segura, Juba. É. Mesmo assim, não ia ser por isso que eu ia ficar menos preocupado. Eu acho bom você ir se acostumando, viu? Porque eu não vou sair do seu lado não, meu amor. Pra nada. Eu vou ficar do seu lado pra tudo, pro que der e vier. Não foi esse o nosso combinado? Não foi isso que a gente prometeu um pro outro? Como você é linda, Cecília. Juba. Não é. Você é como um raio de luz que ilumina a minha vida. É como esse sol brilhando aí, ó. Afugentando toda a escuridão. É tudo isso. Tudo isso e um monte de coisa. Sabe, você tocar assim é bom demais, né? Pode parando por aí, tá? Porque eu tenho que me concentrar, Ju. Você não pode ficar me distraindo assim. Com você me olhando desse jeito, vai que o Wilton sai, eu nem vou perceber. Cecília. O que foi? É o Wilton. Abaixa a cabeça, abaixa. Ai, tá vendo? Eu não falei, Juba. Eu te disse, eu quase nem vejo o Wilton. Desgraçado. Me leva até minha mãe, vai. Isso. Me leva até o Ramalho. Vamos lá. Vambora.
posso entregar essa fita, Roberto. Lili, vamos entregar. Vai por mim. Vai ser melhor. Não, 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 não vou sair daqui sem essa gravação. Pronto. Lili, escuta. Escuta. A gente entrega. Sai. Depois coloca uma microcâmera escondida aqui nessa delegacia pra gravar tudo o que acontece aqui. A gente pega o delegado. E essa não é uma maneira. O que tanto os meliantes cochicham aí dentro? A gente resolveu fazer negócio com você, delegado. Boas falas, boas. Entrega a fita e você abre a cela agora pra gente ir embora. Lógico que eu vou abrir a cela. Onde é que tá a fita? Aqui. A fita. Maurinho, você é demais. A fita. Agora vamos à cela. Aquilo que eu disse pra senhora. Sabe, a gente conversando chega a uma conclusão e às vezes das melhores. Seu Roberto, né? Faz favor. Aqui o senhor também. A sua câmera. O delegado conseguiu se safar de mais uma, né, delegado? Dona Lili, um pouco mais respeito com a autoridade, senão, faz favor. Lili, fica calma, a gente já tá indo embora, tá? Isso, agora eu vou pedir para os dois, por favor, se comportarem bem nesta cidade, porque se voltarem pra cá, não vai ser essa liberdade, vão ficar aqui mofando. E eu sei que a senhora não pode contar com a sua irmãzinha, não é? Não precisa me lembrar disso não, delegado. Aliás, é com ela que eu vou acertar as minhas contas agora, com licença. Muito obrigado pelo seu conselho. Maurinho, você é demais. Não vem apontando esse dedo sujo pra cima de mim, não. Quem arranjou confusão foi você. Mas quem botou a pá de cal em cima foi você. Ruth, como é que você tem coragem? Você não tem vergonha, não, fazer isso com a sua própria irmã, meu? Foi horrível o que você fez, sim, tá, Ruth? Afinal de contas, você é uma advogada, né? Também acho. Cala a boca, cachaceira, que a conversa não chegou na alambique. Nossa, malandro, tá ficando séria a parada. Cala a boca, Emílio. Fica calma, fica calma. Sabe o que ela tem que aprender? Ela tem que aprender a se dar o respeito. Como é que é, hein, calma, Ruth? Calma, calma, calma aí. A gente tá numa fazenda. Vamos relaxar um pouco. Ah, cala a boca. Onde a Ruth está, meu filho? Não tem como relaxar. Deixa pra lá, Lili. Deixa pra lá. O importante é que a gente conseguiu sair daquela cadeia. Sabe o que ela tem que fazer agora? Ela tem que aprender a se comportar. E você, Ruth? Você tem que aprender a ser gente. Cala a boca, Lili, que eu não tô afim de ficar ouvindo sua ladainha, não, tá? Sua louca! Quem é louca aqui? É você! Quem é que é maluca aqui? Me diz, quem é que é maluca aqui? Sua destrambelhada, desequilibrada. Você é mau caráter. Você só faz mal aos outros. Sabe o que vai acontecer com você? Ninguém na face dessa terra, homem nenhum na face dessa terra, vai querer ficar do seu lado. Ei, esse cara aqui não. Voltou aqui por quê? Você não vai me escapar, Tavinho. O que significa isso? Significa que você vai ter que entregar o esconderijo do seu pai ou você vai acabar se dando mal com ele. Vocês estão loucos. Meu pai tá morto. Morto? Vê se bota um pouco de juízo nesse seu cérebro de ameba, Tavinho. Eu vou descobrir onde a Laura está. Você pode ter certeza disso. E quando ela me confirmar que você sabia que o teu pai estava vivo, o que é que você acha que vai te acontecer? Hã? Nada. Porque isso é tudo mentira. É invenção dessa tua cabeça doente. Doente é teu pai! E é nas mãos dele que a Laura está! O que é que você acha que pode acontecer com ela, Tavinho? Não sei de nada. Você vai me falar. Por bem ou por mal? Calma, professor, calma. Isso não vai adiantar nada, calma. É isso mesmo. Vocês estão perdendo tempo. E pela última vez, o meu pai está morto. Agora é melhor vocês irem embora, porque senão vou acusar você de violência policial, entendeu? Eu vou embora, mas vou continuar investigando. Você sabe muito bem que o teu pai é capaz de tudo. Então você presta atenção. Não esquece o que eu vou te falar. Você pode até escapar dali, mas não vai escapar de você mesmo. Como é que você acha que vai ficar a sua vida se a sua mãe morrer pelas mãos do Ramalho? O que foi, Frederica? Você também? Você tá mesmo dizendo a verdade, não tá, Tavinho? Isso é um absurdo. Até você tá duvidando de mim, Fred. Não vai acontecer nada com a minha mãe. Eu também acho. Mas se Deus quiser, ela vai se salvar. Mas pense bem, meu filho. Se você estiver mentindo, você vai ter que enfrentar o Juba, a polícia. É a sua própria mãe. O que que vai acontecer quando for a hora da verdade e você tiver que cruzar o seu olhar com o dela? Já pensou nisso? Pior ainda.
Se ela não escapar... garagem, Cecília. Mas... esse é um flat. Peraí, você não entrou aí? Esse só pode ser o esconderijo do Ramalho, Gilda. Será que ela não tá aí com ele? O Ramalho é maluco, Cecília. Ele pensa que é dono dela. Fez de tudo. Tudo pra ter minha mãe só pra ele. Não ia ser agora que ia ficar longe do seu amor. Se é que a gente pode chamar isso aí de amor, né? Mas é um psicopata, né, Gilda? Eu vou ligar pra Mesquita, sabia? Liga, liga assim que eu vou ficar aqui observando. Ele disse que vem com a polícia, né? Deixa eu ver onde eles estão. Peraí. Atende logo, Mesquita. Alô, alô, Mesquita? Mesquita, tá me ouvindo? A gente encontrou o cativeiro da Laura. Aham. Calma. Calma, Mesquita, calma. A gente não sabe de nada ainda. Vamos fazer o seguinte, vem pra cá. Anota o endereço aí, vai. Fala que é um flat. É um flat que a gente tá. É, a gente tá num flat. A rua é... Rua Dona... Dona o quê? Márcia Zanel, Márcia Zanel. Dona Márcia Zanel, número 296. Anotou? Você tá vindo com a polícia, não tá? Não, a gente espera. A gente espera, tchau. Ele tá vindo pra cá. Diz que daqui a pouquinho tá aí, Gil. Pode ser muito tarde, Cecília, eu vou entrar. Não vai fazer nenhuma loucura, hein? Loucura, ele fica aqui de braço cruzado, mas Cecília. Não pode ir sozinho, Juba. Custa esperar a polícia chegar. Pelo menos, pra sondar o terreno, eu preciso. Mas é perigoso, Juba. Vai que eles te pegam. E aí? Cecília, você esqueceu que eu tô acostumada a fazer campana pra onça? Esses caras são muito mais perigosos do que uma onça, querida. Tá, tudo bem. Só que eu não tenho medo, não, tá? Tudo bem. Mas eu vou junto, então. Não, você vai ficar aqui esperando ajuda. Vou. Então não vai, você vai ficar vou, aqui. Vai, não vai, vai ficar aqui. Eu não vou deixar você entrar sozinho, Juba. Eu vou com você. Tá bom. Eu não vou discutir com você. Você é teimosa mesmo, né? Agora vamos embora, vai. Vamos. E agora, hein? Como é que a gente vai fazer? Eu não sei, Juba, eu não sei, mas eu tenho certeza que o Ramalho deve estar registrado com um nome falso. E a gente tem que descobrir esse nome. É, só que sem chamar atenção pra ele não fugir, né? Mas como é que a gente vai entrar no prédio e saber que apartamento ele tá? Juba, não é melhor esperar a polícia chegar, não? Não, eu não posso esperar. É minha mãe que tá lá, Cecília. A gente tem que entrar logo. Só que... o problema é que eu não sei como. Ô, Cecília, eu acho que tive uma ideia. É, vai funcionar. Vem cá. Desiste, Ramalho. Desiste que ainda dá tempo. Que é isso, meu amor? Desistir? Depois de chegar onde eu já cheguei? A nem pensar. Mesquita não sabe onde é o meu esconderijo. Ele, a polícia e seu filhinho vão ficar que nem barata tontas me procurando. Eu não vou com você. Não vou. Me deixa embora. Me deixa, Ramalho, embora. Claro que você vai comigo. Se você não me obedecer, já sabe. Se não fizer o que eu mando, vai pro inferno. Que injeção é essa aí, doutor? É veneno, Wilton. Eu prefiro a Laura morta que nos braços de outro homem. Se ela tentar escapar, eu mato. Mas eu prefiro morrer do que ser sua. Prova o homem, dona Laura. Deixa ela falar, Hilton. Ela falar o que ela quiser. O som, hein, doutor? O som não tava lá fora dando cobertura, não, hein? Liga pra ele. Avisa pra ele não voltar e aguardar o contato pro novo endereço. Sim, senhor.